Então a gente vai tocar a cedeira aí, que já tá tarde. E é uma música nova que a gente fez no ensaio de hoje, chamada That's Your Music, do Bob Marley. E vamos ver como é que vai ficar. É uma música nova nossa. É uma nova música. Então tem. Eu fiz a letra. Mystic, we're going through the air. Those I've tried to find the answer to all the questions they ask. Do I know it's impossible to go living through the past any further? There's a natural mystic, going through the air.